estava no lugar do Rabino, e o Rabino pôs ele para falar na Páscoa, porque os árabes não gostavam do judeu falando. Está claro ou não? E então, ele queria substituir-se, pegar um árabe para substituir-se. Isso explica por que Khadija matou o primeiro marido e por que mandou embora o segundo. O primeiro não quis obedecer, não quis ficar mal ao judeu, ela matou, ameaçou denunciar. O outro, se quer que o cara pode. Não. O segundo era árabe, não aprendia de jeito nenhum. O rabino ensinava a Bíblia, não sabia repetir na praça. Ele tomou bomba. Mandou embora do colégio. E aí pegaram o Maomézinho. O Maomézinho foi espertinho, claro. Mas o rabino que ensinava para ele. Eu contei que o rabino convidou ele para ir à casa dele e ele foi. E, então o rabino convidou ele, vem nas primeiras, eu não sei se contei isso, vem nas primeiras horas da noite. Contei, né? E, então no capítulo seguinte, é noite, Maomé sai da casa dele. Coberto com um capuz, né? Então tem o capítulo começa, o tu que te envolve no teu manto, vem nas primeiras horas da noite, etc, etc. Ele vai atrás do rabino e o rabino toca e ensina para ele a Bíblia. Ele ensina, conta a história de Moisés, que está no Corão. Mas eles trocam agora, diz que é Maomé que recebeu a lei na montanha. Não recebeu lei nenhuma, quem recebeu foi Moisés, tá claro? Foi Moisés que recebeu a lei, tá claro? E pouco a pouco o rabino começa a insinuar para Maomé de que ele teria uma missão entre os árabes. Que assim como Deus mandou profetas para os judeus, mandou o profeta Jonas para os assírios, mandou vários profetas ensinarem, estava mandando Maomé para os árabes, claro não, e dizendo que Maomé tinha o mesmo papel de Moisés para os judeus. Então, a cena é tremenda, é à noite em Meca, numa casa lá em Tugúlio qualquer, e o rabino disse, Maomé, você Moisés, Maomé, você Moisés, viu? Até que ele acredita, foi lá na praça, sou Moisés, eu sou Moisés dos árabes. E contou a história de Moisés, que Moisés faz um milagre. Os árabes então dizem para ele, se você é Moisés, faz um milagre. Faz um camelo descer do céu. Ou então faz um, nascer uma fonte aqui no deserto. E aí? Estava difícil, fazer um camelo descer do céu. Um bom aí. E ele ficou muito desenchadinho e não fez nada. Foi falar com o rabino. No capítulo diz, ele quer que eu faça um milagre. E o rabino, então, e agora? O rabino disse para ele, não adianta. Moisés fez muitos milagres e o povo não aceitou Moisés. Resistiu e se rebelava com a mãe. Então, milagre é inútil, você não vai fazer milagre nenhum. Ele volta. O povo resistiu Moisés apesar dos milagres, então não vou fazer milagre. Não tem nada. Você está perdendo lá na casa do estrangeiro. Então, discussões enormes. Tá certo? E claro que era tudo falso. Tá certo? A situação começa a ficar muito grave. É claro que ele logo teve uns convertidos. A Khadija foi a primeira que se converteu. Porque ela era judia, era amiga do rabino, então foi fácil. Ela pôs o vestido em primeira comunhão. Ficou judia. Era judia já. E aí começaram alguns parentes dele. O Halil, primo dele, ficou judeu. Tá certo? Tanto eles eram judeus que eles rezavam às 6 da manhã, a meio-dia, 6 da tarde, que nem os judeus, e virados para Jerusalém. Até o ano 644, eles continuaram rezando virados para Jerusalém. Vai ser o quarto sucessor de Maomé, Otman. Então Maomé, ele vai morrer em 632, que ele foi para o inferno. Aí então ele vai nomear sucessor dele, Abu Bekr, que vai governar de 632 a 634. Depois vai governar Omar, o califa, era o chamado califa. O califa que tem vigário do profeta. O Maomé era o profeta, né? Ele se dizia profeta, razou.
O Marte vai governar de 634 a 644 e vai ser morto por um escravo. Um escravo pediu um favor, ele não fez, o escravo matou ele. O Omar foi que construiu a mesquita, ele conquistou Jerusalém e era tão dominado pelos judeus que fez um novo templo de Salomão, onde era o templo antigo, que é a mesquita de Omar, tá certo? Tem até hoje. Os judeus querem destruir a mesquita. O Omar é dominado pelos judeus. Eu contei para vocês que durante o governo dele, foi 10 anos, ele governou bem. Ele tinha uma corte em Jerusalém e tinha um trono para ele, no palácio dele, tinha um trono vazio, que era o trono de Maomé. Maomé nunca vinha, não tinha exceção espírita, então não baixava lá. Mas às vezes chegava o rabino mais importante de Jerusalém. Quando entrava o grande rabino de Jerusalém, todo mundo ia ficar de pé, inclusive Omar, e aí entrava, todo mundo recebia ele como se fosse o Papa, e ele sentava no trono de Maomé. Tá claro? Quer dizer, mostrando que os judeus é que mandavam. Tá certo? Depois que ele é morto, vai ser nomeado califa Otman. Tá certo? Otman, ele vai governar de 644 a 656. E vai ser assassinado também. Tá claro? E aí, então, vai dar uma briga grande. Otman, nesse período, ele vai organizar o Corão. Não havia Corão. O Maomé, durante a vida dele, nunca escreveu nada. Era analfabeto. Mas quando ele contava as coisas que o rabino dizia, tinha alguns beduínos que tomavam nota. Tomavam nota onde podiam. Cada um tomava nota onde podia. Alguns tinham papiros, outros tinham pergaminho de couro. E escreviam. Maomé não sabia escrever. Alguns escreviam em pedaços de ossos, como placa de camelos. E aquilo ficou uma coleção desordenada. Muitos decoravam o que ele falava. Tá claro? Durante todo esse tempo não houve Corão. Tá certo? Otman vai pegar todas essas notas, não tinha gravador naquele tempo, e vai formar quatro relatos. Vão pegar quatro relatos completos. E desse aqui o Otman vai organizar o Corão. Vamos fazer o Corão atual. Até aqui, no tempo de Omar, todo mundo rezava voltado para Jerusalém. Lembram? Aqui está Jerusalém, aqui está o Monte Sinai, aqui está o Sinai, aqui está a Arábia, tá certo? Aqui está o Mar Vermelho, aqui é o Egito, tá certo? Aqui está Meca. Então eles rezavam virados para Jerusalém, tá certo? Eles faziam, cumpriam tudo que diziam os judeus. Não podia comer porco, não podia comer uma porção de coisas. Todas as circuncisões que faziam, todas as coisas que faziam os judeus, eles faziam. Então era uma religião judaica. O Otman vai romper com os judeus. Ele vai brigar com os judeus. Os árabes já tinham conquistado grande parte do Oriente, tinham matado todos os católicos. O Oriente era todo cheio de católicos, mataram todos. O Otman vai romper com os judeus. Então ele vai determinar que agora as orações vão ser para Meca. Quem está em Jerusalém tem que olhar para Meca. Quem está no Egito tem que olhar para Meca. Está claro? Então em toda mesquita tem um nicho, uma marca, uma parede, que dá a direção de Meca. Está certo? É o Mirab. Mirab é um pequeno. Um buraco na parede. Eles fazem uma coisinha assim, né? Que nem um oratório, não tem nada dentro. E aqui é, tem que olhar para essa direção. Está posto na mesquita em direção de Meca. Tem uma mesquita aqui na rua Barão de Jaguara, na Vila do Estado, conhece? Onde tem um Itaú, quase entre Itaú, uma mesquitinha bonitinha até. É. Tá claro? Brasil. É? Mesquita Brasil. Mesquita Inferno. Chama Brasil. Bagunça, então. Mesquita Bagunça. Bagunça Infernal. Lá nessa mesquita tem que ter uma mirada apontando para Meca. Então todo árabe que estiver tem que fazer aquilo judeus. Tem que lavar as mãos e os pés, tem que tirar os sapatos e rezar para lá. Rezar que nem os judeus. Os judeus rezam, como os árabes também, se ajoelham no chão e batem com a cabeça no chão. Virados para cá. Vamos supor que lá, aqui estamos aqui, que é sul, né?
como é que se ia para lá? Então, tem que ficar virado para lá com a testa no chão. Precisa ter sempre aqui uma marca na testa, tipo um carro até. Tá certo? Essa cabeça de burro. Então, ele vai voltar para a mente. A meditação é ler simplesmente o Corão, mais nada. Tá certo? Então, eles têm os mesmos costumes que os judeus. Rezar três vezes por dia o Corão, tá certo? Tem que fazer um jejum de 40 dias, que nem os judeus, Ramadã, tá certo? Que eles chamam de Ramadã, tá certo? Tem todos que usam a comida toda judaica, tá certo? E quando estão no deserto, não tem água para lavar as mãos, tem que lavar com areia, tá certo? Então, todas as prescrições do Antigo Testamento eles seguem. Então, é um judaísmo disfarçado. O Otman, ele vai brigar com os judeus. Então ele vai pegar o Corão e vai embaralhar. O Corão que ele tem não é o livro do Rabino. O livro do Rabino era a Bíblia, era a Torá. A Torá, ela tem um rolo que eles têm guardado na sinagoga, tá? Uma parede também, assim, é guardado, é um rolo grande que tem todos os livros de Moisés, os cinco livros de Moisés. Tá claro? Então tem uma madeira no centro e aquilo é desenrolado, tá? É feito normalmente de pergaminhos, etc. Tudo bem? O livro, a Bíblia, era o Antigo Testamento. Isso o Rabino não deu para ele. Ele fez uma tradução da Bíblia em árabe e começou, mas não completou. Nós sabemos disso, mas eu citei o versinho do Corão. O que é o Corão? Que diz: eu já te dei o sete da repetição e o Corão sublime. Portanto, isso aqui não é o Corão sublime. O Corão sublime é a Bíblia. A tradução árabe foi perdida. E o que tem aqui agora é a narração da história do Rabino. É o diário do Rabino em Meca. Lá, conta o que aconteceu. Fui na praça, aconteceu tal coisa, briguei com tal, converti Maomé. Conta toda a história. São fatos. Não tem, como na nossa Bíblia, como na Bíblia do Antigo Testamento novo, profecias, não tem salmos, não tem as histórias do Antigo Testamento, não tem nada. Conta pedaços. Quando vai contar um pedaço do Antigo Testamento, começa assim: esses são os sinais. Certo? Em hebraico, aia. Em árabe também. Esses são os aia. E aí é como se fosse começar uma citação, como a gente coloca aspas. E aqui vem um texto da Bíblia. Quando termina, diz: até esse ponto são os aia. Quer dizer, termina a citação. Está claro? Quer dizer, o Rabino, quando dava uma citação da Bíblia, dizia: aqui começa a cópia da Bíblia. Os sinais, os aia. Está certo? E aqui termina os aia. Daqui, então, esse texto é da Bíblia, não é do Corão, tá certo? A maior parte, grande parte dos textos do Antigo Testamento que tem aqui são citados de cor. Então, o Rabino sabia muita coisa de cor. Também tem muitos comentários de rabinos. Os rabinos escreveram muitos comentários da Bíblia. Esses comentários são chamados Mishnah. Oh, perdão, Midrash. Midrash são comentários da Bíblia, feitos por rabinos. Então, cita Midrashes, tá certo? Cita também o Talmud, que é um livro muito importante de Deus, começou a ser feito no ano 150 a.C. e foi feito até o ano 500 d.C. O Talmud é o livro mais importante que tem os judeus depois do Antigo Testamento, certo? Tá bem? O Talmud se divide em duas partes: a Mishnah, que são comentários, e Halaká. Halaká são as leis, certo? Tudo bem? Aqui a Mishnah são... Eu tenho a Mishnah, podia trazer para vocês, A Mishnah são comentários da Bíblia, certo? Isso foi escrito pelos escribas que nosso Senhor combateu. Então, como começou a ser feito antes de Cristo, claro, Nosso Senhor vai entrar em briga com aqueles que fizeram isso. Quem foi que fez isso? Os rabinos fariseus, os escribas que escreviam o Talmud,
tá certo? E os doutores da lei. Doutores da lei, que eram, por assim dizer, advogados canonistas, que tinham que fazer as leis. Os rabinos vão dar os comentários. Os escribas vão escrever o Talmud. Então, esses três aqui foi que fizeram o Talmud. Há dois Talmuds. O Talmud de Jerusalém, que é o menos importante, e o Talmud de Babilônia, que é uma coisa enorme. Então, quando terminou o Talmud no ano 500, eles foram para a Arábia, fizeram o Corão. Claro? Então foram rabinos talmudistas. Então, no Corão, cita-se o Talmud. Cita a Mishnah, a Laká e os Midrash. Claro? Então se sabe que o homem que ensinou Maomé era um especialista judeu. Vocês lembram que no Evangelho não se obrigou exatamente com os rabinos contra os escribas e os doutores da lei, certo? Que eram os advogados deles, certo? Ele não se obrigou com os três, chamou todos eles de raça de víboras, filhos do diabo. No Evangelho, o Senhor condenou o Talmud, certo? O Talmud, ele tinha doutrinas não corretas. O Talmud não é fiel ao Antigo Testamento, é uma deturpação do Antigo Testamento. No Talmud, ele tem doutrinas secretas. Há duas doutrinas secretas no Talmud. As doutrinas secretas são Taditula, que não pode ensinar. A primeira, perdão, são três, né? A primeira é da Merkabah, a segunda é do Bereshit, a terceira vai ser dos graus de parentesco. Então, isso aqui o rabino que aprendia não podia contar para outros, nunca podia escrever. Podia contar no ouvido de um, isso aqui só no ouvido de um. A mesa lá. Esse aqui só no ouvido de dois. Mas não podia falar para três. Tá certo? Mesa quer dizer carroça, carro. Tá certo? Porque o profeta Ezequiel, ele viu, certa vez ele viu um grande carro, de hebraico, Merkabah, e em cima tinha o trono de Deus. Certo? Esse Merkabah, essa carroça, tinha quatro rodas. As rodas chegavam até o céu e tocavam no chão. Nas rodas tinha anjos e tinha um sinal. Uma roda tinha o rosto de homem, na segunda tinha um leão, na terceira tinha um boi, na quarta tinha uma águia. O que, é que são eles? Os quatro evangelistas, tá certo? Os quatro evangelistas. Porque no Evangelho nós temos quatro evangelistas. São Mateus. Os quatro evangelistas são São Mateus, que é representado por um homem, um rosto de homem. Depois São Marcos, que é representado por leão. São Lucas, que é representado pelo boi, e São João, que é representado pela águia. Por quê? Porque eles vão falar de Jesus Cristo, certo? E Jesus Cristo, ele é homem e Deus. Porque a águia contempla o sol diretamente, representa aquele que olha para Deus. Então, São Mateus vai falar que Jesus Cristo é homem. Certo? São João vai dizer que Jesus Cristo é o Filho de Deus, o Verbo de Deus. Ele começa, no princípio era o Verbo, etc. Certo? O leão é o rei dos animais. Então, esse aqui é São Marcos. Porque São Marcos começa o Evangelho falando do deserto, de uma voz que grita no deserto, São João. Ora, o leão vivia no deserto. Certo? Então, aqui se fala que Cristo é rei. E quarto, o boi era sacrificado no templo pelo sacerdote. Cristo, então, é sacerdote. Então, Cristo é Deus, é homem, é rei e sacerdote. Certo? Porque são quatro rodas. Nós até hoje temos carros com quatro rodas. Todo mundo tem quatro rodas. Porque tendo quatro pontos, fica mais firme no chão. Tá claro? As mesas, normalmente, têm quatro pernas. Claro, uma cadeira não tem quatro pernas.
Pode ter uma mesa de 3 pés? Pode. Está equilibrado. Pode ter uma, um pé só no centro? Pode. Mas é fácil derrubar. 4 pernas, ela não derruba. Certo? Porque 4 é mais perfeito para o homem. Porque tudo que relaciona com o homem é 4. Assim, quantas estações tem no tempo? No ano. 4 estações, primavera, verão, outono e inverno. Quantos pontos importantes no horizonte, no espaço? Norte, sul, leste, oeste. Quantos são os virtudes humanas? São 4. Prudência, temperança, fortaleza e justiça. Você sabe quais são os 4 elementos da natureza? Terra, água, ar e fogo. Certo? Tudo que se relaciona com a matéria é 4. Tudo que se relaciona com o Espírito é 3. Então, são 4 evangelhos para nos ensinar. Certo? Então, a Merkabah era uma visão de Ezequiel que via os apóstolos falando da glória de Deus. Por que que as rodas tocavam no chão e tocavam no céu? Porque no Evangelho, qualquer doutrina que Cristo diz, qualquer parábola, é acessível para o camponês analfabeto. Toca no chão. Quem tem um nível muito baixo, rasteiro, entende. E aquela mesma parábola pode chegar no céu. Isto é, um doutor, São Tomás, pode dar uma explicação celestial daquilo que o camponês entendeu simplesmente. Está claro? Então, aquilo que tem uma compreensão fácil para o povo, tem uma compreensão elevadíssima na teologia. O mesmo ponto toca no chão e puxa para o céu. Certo? Entendeu bem o que eu quero dizer? Os judeus, os alemães, diziam que, assim como Ezequiel pôde ver a glória de Deus, havia uma técnica para ver Deus. Claro. Então, tinha uma experiência com Yahvé. Certo? Então, como se fazia? Então, dou uma das experiências. Primeiro, tomar um banho. É uma coisa rara. Tomar um banho. Depois, tomar um banho, você tem que vestir um camisolão branco e aí tem que pegar a letra hebraica, que é coisa dura, vou pegar as letras, 23 letras, ficar misturando as letras. Mas não podia misturar formando palavras. Se formasse palavras, a pessoa lia, não pode. Se misturar as letras de tal maneira que não tivesse sentido. Por exemplo, K, X, W. Sabe? Só misturando letras que não tivesse sentido, para destruir todo o pensamento. Quando a pessoa ficasse horas misturando letras, não lendo nenhuma palavra, de repente ela ficava brilhante. Certo? Saiu uma luz dela. Então ela ia se deitar na cama e se cobrir com lençóis. Aí Deus apareceu para ela, com chifre de rara. Ele ficava carismático. Tinha uma experiência com Yahvé. Está claro? Alguns morriam nessa experiência. E alguma matava. Até hoje eles fazem isso. O que é interessante é a mistura da vida. Por quê? O que quer dizer isso? É preciso não compreender. Se põe 4 letras, C-A-S, a casa, sem entender o que está escrito, não vale. Tem que ser extremamente inteligente, misturar feio e ficar tonto de tanto ver dentro dos sentidos. Quando perdeu completamente a razão, aí o diabo pode ser. O que acontece, por exemplo, nos cultos satânicos com rock, com música daquele tipo, até a pessoa perder completamente o controle mental. Os dons de línguas aí também tem uma porção. É a mesma coisa. Falar de palavras que não se entendem, é a mesma coisa. Só que em vez de misturar letras, é misturar sons. Mas é preciso, o que tem na função carismática, é produzir uma experiência irracional. Abolir a inteligência. Certo? Quando a doutrina católica, o contrário. É a religião do verbo, da sabedoria, da inteligência. Está claro? Essa é a doutrina Merkabah. Certo? Até hoje eles fazem isso. É muito comum pessoas que fazem isso morrerem na experiência. Certo? O diabo mata. Os apóstolos eram ignorantes pescadores.
eram medrosos, estavam fechados no Senado. Quando o recebe o Espírito Santo, eles saem e São Pedro fala na língua dele. E fala muito bem. Ele não fez um cursinho no Iages para falar em inglês. Ele falou em aramaico, mas os persos, gregos, em gregos, romanos, em latim, cada um entendia a sua língua. Era compreensível o que ele dizia. Não sei se entendeu. Eles aprenderam teologia, não fizeram nenhum curso. Você está entendendo? São Pedro teve coragem e converteu 5 mil pessoas na primeira pregação. Então ele ensinou verdade. Ele não falou blá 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 blá. Onde é que se falou blá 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 que ele pediu? Na Torre de Babel. Não, na vida do Espírito Santo encontra, esqueceu já toda a verdade. E eles então repetiam a verdade e ensinavam o povo. E o povo entendia. Se falava uma língua só, todo mundo entendia em várias. Certo ou não? E é errado comparar assim, se eu falasse inglês, outras nações não entenderem. Não, ele falava em na língua dele, era mais. Cada um entendia na sua. Onde cada um falava uma língua, ninguém entendia. Na Torre de Babel. Na Torre de Babel, todo mundo falava e ninguém entendia. Que nem na canção nova. Então a canção nova, a língua carismática, elas imitam o quê? Babel. Babel. Santo Xavier. Ele era um espanhol, vasco de cabeça dura, ficou professor na França, se converteu com Santo Inácio, que mandou ele para a Índia. Ele foi para lá, não sabia falar sânscrito, tá certo? Não sabia falar árabe, não sabia falar turco, não sabia falar persa, não sabia falar malaio, não sabia falar chinês, nem japonês, nada. Chegando lá, ele falava em espanhol. Cada um entendia na sua língua, de novo. Esse era o dom das línguas. Ele se falava só em espanhol. É, mas para todo mundo. Todo mundo entendia. No blá blá do padre Jonas Abel, ninguém entende nada. É o contrário. Você está entendendo? Então é uma mentira que eles dizem que recebe o Espírito Santo. O Espírito Santo não é espírito de confusão. O diabo é. Mas é errado falar assim que o católico pode fazer a mesma coisa que o apóstolo fazia naquela época. Claro que não pode. Porque Nosso Senhor deu aquele, fez aquele milagre para os apóstolos, porque eram 12, nem eram 11. De um dia da Lupira, né? Aquela coisa era com os rabinos lá embaixo. Percebam? Então, eram 11 para converter o mundo inteiro. E eram 11 que acreditavam assim. Então, mas se não puser a mão do lado deles, não acredito. Claro, isso era gente bem preparada para correr. Claro, diga, filha. Aquela substituição. São Matias. Então Deus permitiu que eles conheçam. Aí ficou 12 de novo. Ficou 12 de novo. Muito bem. Então você veja, filho. Os apóstolos eram ignorantes e ficaram sábios. Eram covardes e fujões e ficaram valentes. Tá certo? Eram medrosos e ficaram mártires. Eles converteram o mundo todo. A conversão do mundo grego e romano pelos apóstolos era um milagre tremendo. Você pega 12 pescadores aí da Baixada Santista, só tem mundo para pregar a religião que for. Não dá nada. Tá certo ou não? Tudo bem? É muito difícil converter as pessoas. Converter uma pessoa é um milagre maior do que fazer o estar morto. Porque na conversão você vai nascer Deus na alma da pessoa. Não é brincadeira. E os apóstolos convertiam um milagre. São Francisco Xavier, ele batizava de uma vez 10 mil pessoas. Então, no fim, ficava tão cansado que precisava levantar a mão dele para derramar água, que ele não tinha mais força. Você está entendendo? Ele falava só uma língua, todo mundo entendia. Quando ele foi para o Japão, não conseguia falar japonês. Então, ele chorava, os japoneses não entendiam. Então, ele chorava porque era um castigo para ele, dizia ele. Então ele fazia muita penitência e começou a estudar japonês. Em 40 dias ele aprendeu japonês. O japonês é uma língua muito difícil. O japonês tem duas línguas. Uma língua que fala para os homens e outra língua para as mulheres. Nessas línguas tem três níveis. O nível caseiro, certo? Depois tem o nível médio e tem o nível elevado dos poetas.
os meus japoneses, ninguém quer falar japonês. Eu só tinha um aluno que falava japonês. Aluno de origem japonesa. Só um. Nunca tive aluno que sabia falar japonês. Às vezes o japonês sabe falar uma outra palavra. Mas a palavra cadeira. Mas falar um nível mais baixo é muito difícil. Não sei se ele fala japonês. Mas eu acho que ele já fala um nível mais baixo. Mas não fala um nível médio, é muito difícil. E o nível superior. Ele, em 40 dias, aprendeu a falar 6 línguas japonesas. E falava na língua mais elevada tão bem que vinham todos os poetas do Japão para escutar ele falar para aprender japonês comigo. Está entendendo, não? Ficou membro da Academia Japonesa de Letras. Agora, São Francisco Xavier não entrou para a Academia Japonesa de Letras, mas os poetas não aprenderam mesmo. É um milagre, é claro, não. E no mundo oriental, muito pouco Cristo catolicismo. Lá não, o Japão teve 2 milhões de mártires. O Japão teve mais mártires. Mas atualmente? Atualmente ele tem pouco, porque no século XVI, os pastores protestantes holandeses foram lá e atiçaram o imperador com os católicos, mataram 2 milhões de católicos. O Japão parece que tem mais mártires do mundo. É, inclusive, eu acho que é canonizado, né? É feito assim. Mas tem 2 milhões. Na China não muito. Na China ele não conseguiu ir. Ele morreu em frente à China. Morreu uma ilha. Mas então não tem nada a ver com aquilo. Tá? Por que, que Deus não dá os carismas agora? Não é só agora. No ano 300 e pouco, Santo Ambrósio, arcebispo de Milão, diz: já no nosso tempo, não, Deus não dá os carismas dos primeiros tempos. Já tem muita gente pregando. Não precisa nem de milagre, nem de profecia, nem de nada. Basta o exemplo. Isso não é 300. Você está entendendo? Então, já Santo Ambrósio dizia que não era necessário mais os carismas. Porque não tinha mais. Deus nos fez muitos milagres no começo para ajudar a propagação. Está bem claro ou não? Eu conheci um dirigente da renovação que falava que todos os santos eram carismáticos. Eu senti os dons. Mas, meu filho, dons todos nós temos. Todos nós temos dons. Quando nós somos batizados, nós recebemos todos os dons. O dom do milagre, o dom da profecia, o dom de tudo. O dom da inteligência, o dom de tudo. Todos recebemos. Em grau pequeno. Certo? Você imagina que nós tivéssemos o poder de fazer milagres. Não ia ter. Nós. Agora. Então, começa a fazer um milagre e aparece Jesus Cristo e fala: Deus, parabéns. Vem fazer esse curso de professor, é muito meu amigo. Você saiu aqui, eu também saía, louco de orgulho. Na nossa reunião aparecia Jesus Cristo. Ele veio falar com nós que não, olha, chegou para nós, muito bem. Nós viemos para casa fazer uma farol, e é tudo por inferno. Você está entendendo ou não? Se nós tivéssemos poder de fazer milagres, multiplicar os pães, multiplicar dólares, multiplicar os peixes, nem vai ter a terra, né? Nós íamos todos para o inferno. Se nós falássemos uma língua e todo mundo entendesse, nós íamos para o inferno, porque íamos para o espelho assim, né? Olha, mas eu não sabia, mas olha como Deus descobriu que eu sou um grande santo, não. Estava na hora. Estava na hora, está entendendo? Então, Deus, sabendo quanto nós não valemos nada, nem aparece para nós, nem nos dá poder de milagre. Está pensando nós mesmo. Para bem nós, senão nós íamos para o inferno. Tá claro? Esses coitados, eles se julgam os santos. E são os loucos. Bem, então, Merkabah era uma técnica para forçar Deus a aparecer. Se nós tivéssemos uma técnica para fazer Deus aparecer, uma receita, nós tínhamos forçado. Vocês entenderam? Então quem mandava somos. A graça é de graça. Vocês entenderam? Quando Deus nos dá o favor, é por favor. Apesar da nossa maldade. Está claro ou não? Não é porque nós merecemos. Vocês entenderam? Na comunhão de Deus, o Senhor não se odeia. E se aparecesse Cristo na comunhão, nós estamos todos à beira da loucura de orgulho. Você está
aparece. Tenha por misericórdia. Vai entender, não? Compreende então, filho? Bem, o Bereshit. Bereshit é a primeira palavra que tem na Escritura. Bereshit bar Elohim. No princípio criou Deus os céus e a terra. No princípio criou Deus os céus e a terra. Qual é o sujeito da frase? Deus. Ele diz, não, Bereshit. O sujeito é Bereshit. Bereshit criou Deus. Então, Deus foi criado pelo Bereshit. Segundo o Talmud, o Bereshit é uma divindade que está acima de Deus. O Deus criado fez o mundo. Esse Deus não presta. É Yahvé que deu a lei para Moisés. E por isso que São João respondeu no Evangelho, no princípio, Bereshit, no princípio, era o Verbo. E o Verbo estava em Deus, e o Verbo era Deus. O Bereshit não criou Deus. O Bereshit é a sabedoria de Deus, o Verbo de Deus. Certo? Os graus de parentesco eram as leis da sagacidade que proibiam casamento próximo. Então não pode casar com a irmã, não pode casar com a tia, não pode casar com a própria mãe. Então eles dizem que isso é muito bonito que viesse o Messias. Então, se quando viesse o Messias, todo mundo podia casar com a própria mãe ou com o próprio pai. Então, isso é isso. Por isso que o Freud, que seguia a cavala, seguia isso, o Freud era apaixonado pela própria mãe e depois fez a filha se apaixonar por ele. Compreenderam o sujeito? Pois Nosso Senhor disse, não julgueis que eu vou abolir a lei. Não vai ser permitido casar com a mãe ou com o pai. Está no capítulo 15 de São Mateus. Claro. Então, os judeus têm hoje três livros sagrados. O Antigo Testamento, que eles chamam de Torá, a lei. O Talmud, e depois fizeram outro, o Zohar. O mais importante hoje é esse aqui. Esse aqui é o segundo, esse aqui não vale nada. A Bíblia para eles não tem grande importância. O que interessa é o comentário da Bíblia e a explicação do comentário da Bíblia, o Zohar, que é o livro secreto. Eu tenho o Zohar, não tenho Talmud. Talmud são 18 volumes, uma coisa enorme. Levaram 700 anos escrevendo, porque Cristo foi pronto para mim. Foi um judeu talmudista que foi falar com o Maomé. Está bem entendendo? Deu para dizer isso? Bem, eu trouxe aqui o Corão para vocês verem. Infelizmente não dá tempo de nós fazermos um estudo longo disso aqui. Todos, se Deus quiser, eu já li bastante, está tudo marcadinho. Bem, então eu vou ler, por exemplo. Desculpa, então os graus de parentesco eram. As proibições de casamento. Então, aqui tem o primeiro capítulo. O primeiro capítulo são sete repetições. É uma oração, não um capítulo. Quando os árabes vão ler o Corão, primeiro tem que ler, sempre. Então diz lá, presta atenção. Em nome de Deus, o clemente e misericordioso. Certo? Louvor a Deus, Senhor dos mundos, Elohim. Deus, o clemente e misericordioso, dono do dia do juízo. A ti te adoramos e a ti pedimos ajuda. Conduze-nos no caminho reto, caminho daqueles a quem favoreceres. Que não são objeto de teu ódio e não são os extraviados, os que se desviaram, os cristãos. Certo? Só isso aqui. Todos esses versos são tirados dos Salmos. Certo? Eu ia depois pegar cada verso, mostrar que está nos Salmos. Então, quem escreveu isso foi isso, o Salmo. Maomé não conhecia o Salmo, claro.
depois começa, então, a primeira, o primeiro capítulo. Eu contei para vocês que a irmã tinha misturado os capítulos, né? São 114. Ele pôs os capítulos conforme o tamanho. Então, mostra aqui os últimos capítulos para vocês. Aqui está, olha. Os últimos capítulos são pequenininhos. Tá certo? Olha isso aqui. Esse aqui tem 2, 3, 5 versos. O primeiro capítulo tem 7 versos, que é a oração. Agora, capítulos mesmo, o primeiro que aparece aqui chama-se A Vaca. A vaca é o sacrifício que Deus originalmente pedia para matar-lhe uma bezerra vermelha. Lá. Então, o capítulo da vaca, certo? Vai até, é muito grande, está até aqui, é um capítulo só, e depois os últimos vão ficando pequenininhos, então vai por tamanho, uma cadeira, certo? Nesses capítulos tem coisas muito interessantes, certo? Maomé, se tens alguma dúvida do que nós ensinamos e que revelamos, tá certo? Interroga aqueles que antes de ti li o livro. Na verdade, tá ali, consulta os mestres do livro, os mestres da Bíblia. São os rabinos, mestres, rabi quer dizer mestre. Consulta os rabinos de Israel. É um absurdo, tá claro? Continuamente diz, olha, é uma lista enorme. Eu perderia muito tempo aqui lendo, mas é sempre assim. Maomé, nós demos um livro a Moisés. O livro foi dado para os judeus. O livro foi dado para Moisés. Você não passa no repetidor. Quem foi receber o livro foi Moisés. A revelação foi feita a Moisés. Foi feita para os judeus. Não tem nada para Maomé. O Maomé não passa de um repetidor. Está claro? E diz, você não queira comentar. O comentário que faz sou eu, o rabino. Claro, não. Você cala a boca, repete que nem papagaio. Você vai na praça e tenta convencer os outros. Por isso que é proibido investigar. Isso, é filho, isso, filho. Pessoa que investiga é morta. Isso, exatamente. Se eu desse aulas na Arábia, um país árabe, eles me matavam. Porque não pode investigar o livro. Então, estudar não tem cabimento. Então, aqui tem milhares de versos tirados dos midrash. Se identifica o midrash tal, do rabino tal, do ano tal. Está todas as citações. Então, tem milhares de versos que são tirados de livros judaicos. Se se prova isso lá, é assassinato. Porque não pode. Até colocar isso no site se torna um pouco perigoso. Oh, claro. Porque um árabe pode olhar, opa. Um maluquinho que tem. Foi dar com uma bomba. Tá certo? Então, é uma coisa absurda isso aqui. Também tem versos curiosos. Por exemplo, de repente Maomé elogia três deusas árabes. Então diz que são versos satânicos, que ele foi possuído pelo diabo e ele citou então três ídolos, tá claro? Três mulheres até, tá claro? Três sogras. Tinha que ser satânico. Então, para explicar como é que Maomé citou três ídolos, é uma confusão enorme, tá claro? Então, são coisas simplesmente absurdas, os conselhos que ele dá, etc. Bom, o livro não existiu no tempo do Otman. Ele pegou os quatro relatos, mandou fazer um relato, só queimou os quatro relatos. Eram quatro árabes que sabiam de decor. Eles escreveram, ele queimou os quatro e fez isso aqui. E para que não se entendesse, embaralhou os capítulos. Tá claro? Eu contei para você que os capítulos seriam fáceis de pôr em ordem. Porque numa primeira parte da vida de Maomé, ele pregava em Meca e tinha discussões. Depois ele foi para Medina, onde uma tribo de judeus recebeu ele. Ele formou um exército e conquistou Meca. É uma parte de guerra, de batalha. Fica fácil de colocar. Terceiro, ele governando em Meca. Não tem mais discussão. Tá claro? Então é facílimo pôr em ordem. Tá claro? Mas não adianta, eles não querem saber. Eles leem só o livro como está aqui agora. O Otman brigou com os deuses e misturou tudo
para que não se compreendesse a origem judaica do maometismo. E ele então proibiu rezar em direção a Jerusalém. Tinha que rezar em direção de Meca. Ah, claro. E então o maometismo se separou do judaísmo. Separou um tanto. Quando eles conquistaram o mundo todo, claro, eles conquistaram o mundo com uma rapidez enorme. Eles eram selvagens do deserto. Conquistaram até a Índia e até a Oceania, até a Indonésia. São milhares de todos os maometanos lá. E aqui no Ocidente, conquistaram toda a Península, toda a África do Norte, a Espanha e Portugal, tomaram quase toda a França, tá claro? Tomaram todo o sul da Itália, quase chegaram em Roma, tomaram toda a Grécia, os Balcãs, chegaram em Viena. Pois não. Professor, desculpa. Agora eu acho que culturalmente que eles tentam conquistar, não é? Através de. Das pessoas que vêm como não, turistas, essas coisas que não, moram eles na, dizem, no... Não, eles dizem na Europa que eles vão conquistar a Europa com os filhos deles. Então? Com os filhos, não cultura. Eles, vocês têm a lei que permite o aborto. Nós temos muitos filhos. Nós vamos conquistar a Europa com o ventre das nossas mulheres. Tem muitos filhos. Cada árabe tem 4 mulheres, pelo menos. Então tem 10, 20 filhos cada árabe. E na Europa ninguém tem filhos. Por isso que não tem gente para trabalhar. Então os árabes vão lá, trabalham em todo serviço manual feito por árabes. Então na Inglaterra agora, a lei de Maomé, lei vale para toda a Inglaterra. Tá certo? Eles querem fazer mesquita em Roma, fizeram, e o Papa João Paulo II mandou um cardeal inaugurar. Mas nós não podemos fazer igreja na Arábia. É ecumenismo. Eles dizem isso. Nós vamos vencê-los. Porque nós temos filhos, vocês não têm. Nós vamos vencê-los porque vocês permitem que nós ensinemos aqui. Nós não deixamos que vocês ensinem lá. Está claro? Então o bispo pergunta, por que vocês não deixam que ensinem lá? Porque vocês não têm nada que nos ensinar. E não queremos nada ouvir de vocês. Mas o ecumenismo de vocês nos permite falar aqui. Nós não aceitamos o ecumenismo, vocês não falam lá. Está claro? A liberdade de religião tem aqui, nós temos direito. Lá não tem liberdade de religião, vocês não podem entrar lá. Então nós vamos ganhar. As leis de vocês nos dão a vitória. E é evidente. Está claro? Tudo bem aqui? Bom, o livro, tá certo? O rabino tinha feito só para atacar os cristãos. O livro, de repente, Maomé está falando na praça e chega alguém e falou, e tem também a história de João Batista. E o Maomé vai lá para casa do rabino, quem foi João Batista? João Batista foi um grande profeta, mas ele foi fiel ao Antigo Testamento, ele não traiu o Antigo Testamento, ele é fiel à lei de Moisés. O Maomé vai na praça, João Batista foi um grande homem, um grande profeta, ele foi fiel a Moisés. Não fala de Cristo. Aí o outro que está falando com ele fala, e Maria? O Maomé não sabia quem era Maria. Então vai lá perguntar para o rabino, quem é Maria? Maria foi uma grande mulher. Ela foi virgem. Ela foi irmã de Moisés. O rabino sabia milhares de versos da Bíblia de cor. Ele fala que Maria, mãe de Jesus, foi irmã de Moisés. Quer dizer que Jesus Cristo tinha sido sobrinho de Moisés. Uma mentira. Moisés viveu 1.200 anos antes de Cristo. Ele tinha uma irmã chamada Miriam, Maria. Mas Miriam, tá claro, não é a mãe de Jesus. Só tem o mesmo nome. Então ele, de propósito, pegou. Quando perguntar de Maria, para não falar de Maria, mãe de Jesus, falou irmã de Moisés. Ele jogou Maria Santíssima lá para o Antigo Testamento. Não tem Novo Testamento. E Jesus? Alguém pergunta sobre Jesus. Jesus, ele vai perguntar para o rabino, quem foi Jesus? Jesus foi um grande profeta. Ele foi um grande profeta, fez muitos milagres, mas alguns disseram que ele era Deus. Ele nunca disse que ele era Deus. Era um grande homem, mas não era Deus. Arianismo. Então, o maometismo, quando perguntaram para Maomé quem era Jesus, o rabino respondeu,
foi um grande profeta, um homem. Está claro, não? Filho de Maria, irmã de Moisés, sobrinho de Moisés. Imagina, um erro de 1.200 anos. Ele foi um grande profeta, mas não foi Deus. E Maria Virgem? Os padres agora dizem, não, o Maomé acreditava até na virgindade de Maria Santíssima. De fato, os árabes falam que Maria foi virgem. Porque para os judeus não é problema Deus fazer uma virgem ter um filho. Os judeus aceitam que Deus é onipotente com essas milagres. O que eles não aceitam é que esse filho foi Deus. Não sei se entenderam. Está claro? Não foi Deus, foi só um homem. Então, o que aconteceu em Meca? Quando Moisés estava ensinando os árabes o judaísmo, chegou um padre atrasado lá, o vigário de Meca. Você está pregando aqui judaísmo? Você não fala de João Batista, de Maria Santíssima, de Jesus Cristo? Não fala de São Pedro? Claro, não. E o rabino, então, toca atrapalhar isso, porque é um homem. O João Batista foi um grande profeta, mas ele não foi afavorável aos cristãos. Maria foi, foi irmã de Moisés. Jesus, sobrinho de Moisés, foi um grande profeta, mas não foi Deus. Está claro? Então ele cita todos os profetas. E põe Jesus no meio de Ezequiel, Daniel, Elias, Jesus, Amós, Osias, está claro? Oséias. Cita uma porção. Como é o nome? Zacarias, Malaquias, cita todos os profetas e põe Jesus no meio como se fosse só um deles. Mas não é Deus, é judeu. O momentismo é judaico, porque recusa, tá certo? Jesus Cristo. Aí deu uma briga grossa, Moisés, Maomé foi expulso de Meca e foi para Medina. E Medina tinha muitos judeus. E eles tinham convertido uma tribo ao judaísmo. Os judeus de Medina, eles eram donos da Bolsa de Nova York, tá certo? Então, pagaram os beduínos para atacar Meca. E Maomé teve um exército enorme. Tomou Meca. E nomeou todos os judeus para ministros. Não sei se entendeu. E desde então foi sempre assim. Eu tenho um livro, Maometismo e Judaísmo, mostrando como quando eles conquistaram toda a África e toda a Europa, eles só nomeavam ministros judeus, principalmente ministro do tesouro e das finanças, tudo japonês, tá certo? Tá certo? Hiroshi, Isaac, Mendelssohn. Kazuyuki, Goldman, tá entendendo? É tudo japonês. Então, sempre os judeus foram os grandes ministros deles. Até 1911, quando foi feita a revolução na Turquia, por Kemal Atatürk, tá certo? Ele separou o governo da religião maometana, então ficou liberal, democrático, mas ditador. Ele nomeou quem para ministro? Só os judeus. Tá certo? Só os judeus. Até hoje, quem domina os países árabes são os judeus. Mas escondidos, né? Está bem entendido ou não? Eles têm o controle de tudo. Claro que os árabes de baixo não sabem. Os árabes odeiam os judeus. Tá certo? Porque pegaram a Palestina, que era deles, e mataram os árabes de modo brutal. Tá certo? Então os árabes têm um ódio dos judeus enorme. Os árabes comuns. A cúpula, não. A cúpula é dominada pelos rabinos. Tá claro? Tudo bem? E a cúpula também não tem interesse em controlar a opinião dos árabes de base. Não, deixe-lhe à vontade. O maometismo é apresentado pelos historiadores, é apresentado pelos comentadores, etc., como sendo uma religião só. Isso é uma mentira enorme. Mas uma mentira gigantesca. Porque ele é uma religião de um livro. As religiões de livros são o catolicismo, o judaísmo, o protestantismo, o maometismo, o hinduísmo, o brahmanismo e o budismo. Acontece que as palavras têm vários significados, certo? Você gosta de manga? Esqueci seu nome. Reinaldo. Reinaldo. Você gosta de manga? Por que você usa para meditar?
A palavra manga é dupla, equívoca, significa parte do vestuário e significa uma fruta. Não tem relação manga, fruta com manga da roupa. A única relação com o lugar onde o come é muito pequenininho, por exemplo, a mãe fala, manchou pro garoto, manga não sai. Dá um tabete que ele manchou a roupa. Não há relação entre a palavra manga, fruta e manga, parte da roupa. A palavra manga é equívoca. É uma só palavra com vários sentidos, sem relação entre si. A palavra vela é equívoca. Pode ser vela de navio ou vela de pavio. A vela de pavio se põe fogo, a vela de navio põe vento. Se põe vento na vela de pavio, se apaga. Se põe fogo na vela de navio, se queima tudo. Então, a palavra vela é equívoca. A palavra pé não é equívoca. Então, pé é isso aqui. Mas, certo? Uma galinha tem pé também. E uma cadeira tem pé. Só que pé de cadeira não usa meia. Pé de cadeira, pé de galinha e pé humano tem algum ponto de semelhança. Não é como manga ou vela. Pé de galinha, o pé de cadeira e o pé humano sustentam. É uma palavra semelhante, chama-se análoga. A palavra mesa só tem um sentido, é unívoca. Então nós temos em qualquer livro, na Bíblia é assim, no Corão é assim, no Veda é assim, nós temos palavras que num só sentido, unívoca, palavras análogas, que têm vários sentidos, mas parecidos, e palavras equívocas, que é a mesma palavra com sentido sem relação uma coisa com a outra. Vela, manga, claro. Então, conforme a pessoa entender a palavra, vai fazer confusão. Por isso, todos os livros, todas as religiões que têm livros, têm muitas seitas. Porque cada um entende as palavras de um jeito. Tá certo? Por isso, Cristo deu uma chave para entender a Bíblia. E deu a chave para quem? São Pedro. E o que ele aprovar, seria aprovado no céu. O que ele condenar, está condenado no céu. Por isso que a Igreja Católica só tem um sentido. Quem explica os sentidos da Bíblia é o Papa. Ele tem a chave para interpretar. No Corão não tem. Eles não têm Papa. Então tem que fazer uma divisão. Vai ter muita divisão. Logo que chegou o momento, isso se dividiu. Como é que se dividiu? Vocês estão vendo aqui que os judeus se dividem. Você tem judeus talmudistas, tem judeus cabalistas que seguem o Zohar, tem judeus devotos que seguem o Antigo Testamento. Tem muitas seitas judaicas, uma não pode ver a outra. Eles se unem. Então, os judeus de Nova York são contra o Estado de Israel. Ele só podia formar o Estado de Israel o Messias e não uma conspiração com dinheiro e tantos. E aviões. Claro. Então, Maomé, ele foi. Muito bem. Por que a religião católica, então, é una? Porque Cristo deu o Papa, que interpreta a Bíblia infalivelmente. Os árabes não têm Papa. Então, cada um vai ler e vai interpretar de um jeito. Está claro, não? Então, logo que Maomé morreu, teve um problema. Porque Maomé, eu falei para vocês, era casado com Khadija. E ele teve só uma filha, Fátima, que não tem nada a ver com o nome dela, de Nossa Senhora de Fátima, né? E Fátima se casou com o primo de Maomé, Ali. Ali ibn Abu Talib. Era um ricaço de Meca. Então, casou esse com essa, certo? O Ali era um fulano bem valente, ele combateu com Maomé e se destacou na guerra, era um fulano valentíssimo, ele não sabia, não era general, mas era um comandante de cavalaria, de camelaria, muito bom, tá claro? Era um rapaz bem valente. De Fátima, ele teve dois filhos, Hassan e o Sérgio. Como ele era casado com Fátima, ele esperava herdar o poder de Maomé, tá claro? A Khadija já tinha ido para o inferno, tá claro?
quando aconteceu isso. Maomé morreu depois. Quando morreu Khadija, Maomé casou-se 11 vezes. Sem contar o segundo time, em reserva. Lá. Ele roubou até a mulher de um parente dele, um primo dele, acho que chama Zair. Ele viu a moça, se apaixonou, então teve uma revelação, exigiu que Deus revelou que ele devia entregar a moça para ele, entregou. Claro. Até o rabino lá de Meca achou ruim com ele, você é demais. 11 de uma vez, é um pouco exagerado, tá entendendo? Está no Corão. Né? Então o Ali pensava que ia casar, que ia receber a herança de Maomé. Como ele era muito valente, também isso ajudava. Mas Maomé tinha medo por ele ser muito estouvado, muito imprudente. Então nomeou um velho, Abu Bekr, para ser o sucessor dele. O Ali ficou com uma dor na esquina mais dolorosa do corpo humano, tá entendendo? Ficou com uma dor de cotovelo tremenda. Mas o velho vai morrer logo. De fato, governou 2 anos e bateu com a sandália. Não bateu com as botas que não tinha bota. Bateu com a sandália. Morreu, está morto até hoje. O Ali, então, agora é minha vez. Tá certo? Fui nomeado Omar. O Ali protestou. Tá certo? Estavam roubando a ele. Tá certo? Omar era um plano muito piedoso. Fanático, muito grande, isso Deus tem na mão. Então o Ali não pôde fazer nada. Mas começou o Ali a fazer um grupinho separado. Esse grupinho separado chamou-se Shia Ali, o partido de Ali, que queria ter o poder. Certo? Omar acabou sendo assassinado por um escravo. Eles confiam que o Ali que atiçou o negócio, mas eu não, só desconfio, não tenho nenhuma prova disso. Ele se candidatou de novo. Escolheu Otman. Otman era de uma tribo inimiga de Maomé. Zomeiras. Então, o grupo desse fulano era contra Maomé. E agora tomou poder. Não sei se entende. O Ali, então, se rebelou. Tá claro? Se rebelou e, depois de 12 anos, conseguiu matar o Otman. Ele foi assassinado. Quando ele foi assassinado em 656, o Ali foi proclamado califa. 656. Ali ficou califa. Tá certo? Mas um parente de Otman, Muawiyah, da mesma família, Muawiyah. Muawiyah. Que era governador da Síria, certo? Se proclamou califa. Houve uma batalha entre o Ali e o Muawiyah, certo? Ali ganhou a batalha. Depois o Muawiyah se retirou, teve uma segunda batalha e o Ali perdeu. Então foi combinado que reuniria os 6 líderes maometanos para escolher o sucessor. E escolheram o Muawiyah. O Ali se rebelou, teve outra batalha e foi morto na batalha. Hassan se submeteu a Muawiyah, mas depois foi assassinado também. Hussein, filho de Ali, fez guerra contra Muawiyah e foi morto na batalha de Kerbela. Então os descendentes de Ali morreram, mas deixou Hussein, deixou um filho. Então o parte de Ali continuou defendendo. Então os árabes se dividiam. Tá claro? Os que seguiam, Otman, Muawiyah e os califas, tá certo? De Damasco e de Bagdá, tá certo? Eram chamados sunitas. Sunna quer dizer tradição. Eram os tradicionalistas. Tá certo? Os seguidores de Ali são chamados xiitas, de Shia. Então nós temos 2 grupos árabes mais importantes. Os sunitas, que seguem a tradição, tá claro? E os xiitas, que dizem que só pode ser califa um descendente de Maomé por Fátima. Maomé é pai de Fátima, mãe desses aqui, então dos filhos deles, é que tem que ser o califa.
Então, todos os árabes estão divididos em dois grupos, os sunitas e os xiitas. Está claro? Atualmente, como é que está isso aqui? A Pérsia, que não é árabe, é outro povo, é xiita. O Iraque, onde tem, vocês conhecem, teve a guerra agora, a maior parte é xiita. Na Arábia tem muito xiita, mas os reis postos para governar a Arábia, ou postos para a Inglaterra em 1914, são wahhabitas, é de outra seita. Está claro? Na Síria tem outra seita, é uma seita misteriosa, chama-se, como é que chama aquilo? É uma seita que eles têm juramento de poder falar mentira sempre. Me esqueci agora o nome. Mas ninguém sabe a religião deles, porque eles mentem totalmente. O presidente da Síria é dessa seita. Está claro? Então, essas duas seitas são as mais importantes. Esta seita aqui, ela é muito influenciada pelos judeus. E ela tem uma gnose maometana. Depois posso dar para vocês. Então, toda a seita, ela segue a gnose antiga, judaica, certo? Mistura cristianismo, maometismo, judaísmo, budismo, zoroastrismo, mistura tudo. É uma seita tremendamente importante. Esta seita xiita, ela dominou toda a cultura árabe. Certo? Os homens mais cultos são todos xiitas. O xiismo tem muita gente secreta. O xiismo se divide em milhares de seitas, que nem o protestantismo. Os sunitas também, porque não tem papa, cada um inventa uma doutrina. Então tem um monte de divisões. Está claro? Então é uma bobagem quando se fala o islamismo. O islamismo não é uma religião. O islamismo é uma bagunça completa. Ninguém concorda um com o outro. Cada um discorda à vontade. Porque não tem papa, não tem uma só fé. Está entendendo? Todos eles dizem que o lema deles é Alá e Lalá, Mohamed Razolalá. Alá é Deus e Maomé é seu profeta. Alá e Lalá. Alá, Deus é Deus. Mohamed Razolalá. Maomé é o profeta de Alá. Então, essa é a crença fundamental. Mas os xiitas dizem: o que é Deus? O que é Alá? E aí começa o problema. Também ele diz o seguinte: Maomé era profeta, mas Maomé era analfabeto. Professor, não. Mas isso na classe mais alta, porque esse pensamento é na classe mais alta. Não, não. No povinho, você tem que acreditar. Não. Tem uma divisão enorme. O xiita seria como a revolução carismática dele. Então, tem gente pobre, tem gente culta. Bem, então, ele diz que o profeta foi Maomé. Mas o profeta era analfabeto, não entendia nada. Porque só Deus falava pela boca dele. Falava nada, quem falava era o rabino. Tá claro? Então, precisa ter alguém para interpretar a profecia. O intérprete da profecia, diziam os xiitas, intérprete da profecia é o imã. Então Maomé escreveu, editou o livro, mas ele não entendia nada. Hagi, ele era o imã, ele interpretava. Está claro ou não? E o que vale é que interpretava. Depois passou Sairimã, Wassam, depois o Sen, e assim por diante. Até hoje, houve 11 imãs. Então, a gente vai chegar ao 12º imã, e quando vier o 12º, vai ser o Messias. Vai acabar o mundo, ninguém vai mais morrer, vai ser uma felicidade, e volta tudo para o paraíso terrestre. Então, a gente vai invadir as outras nações? Sim, são favoráveis. Tudo bem? Essa religião, ela tem muita penetração, o xiismo. O Dante Alighieri, italiano, seguia isso aí. Há grandes grupos maçônicos no Ocidente que seguem o xiismo. Você veja, o teu primo é o profeta, o João Clá é o imã, ele interpreta o que ele
entendendo? Hã? Porque é muito mais importante ser o imã do que ser o profeta. Ele dizia que o imã era divino. Ali era divino. Os descendentes de Ali são todos divinos. Tá claro? Mas no atentado, né, em Londres, dos xiitas. Mas ficou muito claro que judeu e árabe são muito unidos. Porque depois os próprios judeus começaram a tirar o dinheiro dos Estados Unidos. Não tinha nada a ver com o judeu. Sei lá, o que está acontecendo agora no crack da bolsa é muito estranho. Bem, então, o imã seria divino, certo? Seria um deus na terra. Ele só podia comer melões. Mas os melões ele não pode arrancar, porque se arranca o melão, está matando o melão. E a vida divina está em todas as coisas. Aquele espírito está no melão, tem que se reencarnar. Então, vai ser um fulano que não se reencarnou, um espírito que não reencarnou, vai ficar um espírito mau. Mas pode comer melão, só melões eles comem. Uma coisa esquisita, eu vou explicar porque só os melões, que é uma coisa muito baixa. Mas então, um monte de loucuras, tá certo? Mas que tem importância. Existe uma universidade xiita em Paris, Universidade de São João, de Jerusalém, em Paris, com São João, cultuando São João, completamente maçônico. Há uma porção de filósofos ocidentais que seguem o xiismo. Entendeu? De todas as religiões, o momentismo perigoso é o xiismo. Porque é uma gnose bem camuflada, bem tremenda. Então, o que eu gostaria que vocês me aguardassem é só isso aqui. Não existe o Islã como uma religião como a católica. Isso não tem. O Islã é dividido em uma multidão de seitas que nem o protestantismo. Tá claro? Cada árabe funda a sua seita. Cada mesquita tem uma seita.